Pedrão aí com uma. Confirma, Beto. Deixa escapar. Coisa linda, as traíras aqui de Salto Santiago, galera. Uma das represas do Rio Iguaçu. O rio que nasce lá em Curitiba, atravessa o estado inteirinho do Paraná e vai chegar, obviamente, em Foz do Iguaçu, né, pai? As cataratas, o nome já diz, as cataratas, é isso aí. É um rio muito bonito, infelizmente já começa poluído, né, pai? É, Curitiba, né, cara? Curitiba, cidade grande, pra variar. Aí pra frente tem São Mateus, depois tem União da Vitória, né? Aí, ó, galera. Quer que pode deixar, pode deixar. Não vai sozinho, não, né? Não estamos no torneio, fica fácil, né? Bom, galera. Aí, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Traíra aqui do Iguaçu, represa de Salto Santiago. O nosso crit, um lançamento agora da Deconto, que tá trazendo uma linha de soft aí pra completar a pescaria de vocês, as traíras. Uma montagem com anzol offset e uma colherzinha. Tá aí, pessoal. Deixa eu tirar agora a isca dela. Tava só na pontinha. E vamos soltar essa criança aí. Foi lá, Fragoso? Isso aí, ó. Tchau, moça. Tchau. Bom, galera, como eu tava falando pra vocês, a gente tá aqui em Salto Santiago, uma das represas do Rio Iguaçu. A gente veio pra fazer uma pescaria de traíras e também pra aproveitar e participar da prova que tá acontecendo nesse final de semana aqui, organizada pela Santiago Pesca Esportiva. Essa, se não me engano, é a penúltima etapa do circuito anual deles. A gente veio participar dessa etapa, nas outras não conseguimos vir, mas sempre que possível a gente vem prestigiar os amigos aí. Uma prova muito legal, uma região que a gente gosta muito e que precisamos vir mais, né, pai? É verdade. Pra pegar de novo aí a manha da região, das traíras, aí os pontos de pesca. Elas estão driblando a gente. Estão driblando a gente, né? Mas vamos lá. É isso aí, faz parte da gente. Não, não pensa que pegar peixe é muito fácil, não. Tem que conhecer muita coisa para você fazer uma boa pescaria. É, tanto é que nas provas anuais, seja quais forem, de robalo, de tucunaré, de traíras, sempre as equipes que estão dedicadas aos treinamentos, claro, conhecimento claro. Da região, faz a diferença. Não existe esporte sem treino. É isso aí. É isso aí. Beleza, vamos em frente. Vamos lá. E não existe pescaria sem peixe, então vamos pescar. Boa. Vem cá, garota. E essa é boa, Pedro. Boa? Boa, é boa, é boa, Pedro. Essa é grande, Pedro. Olha lá, ó. Nossa senhora! Essa daqui é uma traíra grande. Daquele jeitão, hein? Ah, essa é daquelas. Daquelas de campeonato, Pedrão. Aí, ó. Toda tua. Não, não é nada. Nada. Calma, mocinha. Nossa, tá no caminhete, tá no escapa. Oh, caramba! Ai, Pedrão! Aí, guri! Boa! Era... Animal! Que chulapa, gente. Olha aí, ó, gente. Tá vendo como é que é a pescaria? Olha o tamanho dessa traíra aqui, ó. Que chulapa. Essa nós vamos medir, olha, mas, ali, só pra ter uma ideia. Vamos medir pra ter uma ideia. Tá vendo? Olha o tamanho dessa bicha. Vou botar ela aqui do lado, aqui, ó. Nossa senhora. Animal. É um animal de uma traíra. É isso aí. Tá aí. Vamos medir ela, vamos pai? Medir. Vamos. Rapidão. Então, pessoal, 50 e quase 58 centímetros. 57 alguma coisinha, vai. 57 centímetros. Bonita, hein, pai? Uma bela traíra aqui, ó. É. Tá aí, ó. Beleza? Uma média dessa já dava pra ficar nas cabeças. Dava pra ficar nas cabeças. O pessoal fechou com a média de mais de 50. Deu por aí. 50, é. Fechou com a média dessa traíra aqui ontem, o campeonato. Agora sim, vamos fazer a soltura. Aí, garota! Foi embora! Dessas vale a pena pegar, meu amigo. Então tem que vir aqui para São Santiago, que é uma região onde tem a chulapa mesmo. Aproveitar, né? Fazer aproveitar. O jabá. Aqui, ó. Então tá aí, ó, pessoal. Aqui nós estamos com o Brush Hog e com uma montagem aqui. A montagem tradicional, um chumbo com... chumbo na linha, variando o peso, lógico. Uma miçanga para fazer um rattlerzinho, né? E a montagem com a colher, ó. Tá aqui, ó. Aí, ó. Então você vai fazer o trabalho de fundo, variando, ela vai. A isca fica mais viva, né? Ele trabalha mais na ida e na volta, né, pai?
Exatamente. Então tá aí, ó. Tá? Beleza? Galera, tô aqui só para lembrar vocês que vai rolar agora, 26 e 27 de outubro, Copa Quest em Salto Santiago. Bora lá participar. Tá aqui embaixo o site para inscrição. Valeu, Pedrão. Primeira do Boa. Dia. Primeira do dia. Me ajude. Perdi. Ei. Era boa demais. Droga. Era uma p***. Desculpa. Bom, galera, vocês viram agora essa traíra que eu acabei de perder aí. Bobeira minha, deixei ela botar a cara pra fora da água. Eu queria mostrar pra vocês a isca que eu tô usando e a montagem que a gente tá usando. Então o soft que eu tô usando aqui é o Crit, da Two Fish. É uma linha nova de softs que a Decon tá trazendo aí pro mercado, voltadas principalmente para as traíras. São três modelos e cada modelo tem quatro cores. Esse aqui é um dos modelos, é o Crit. Ele tem um corpo roliço, como se fosse o corpo de um grub, e na parte de trás essas patinhas. Ele é um soft que, quando trabalhado continuamente, ele não tem ação de vibração. Mas ele é interessante para fazer aquele trabalho de encostar e tirar do fundo, que essa parte de trás aqui, ela fica bem boba aqui e faz bastante movimento de patinhas. A traíra gosta bastante de volume e de movimento. E nessa montagem aqui com o anzol offset, a gente colocou um stopper aqui embaixo e uma colher com girador. Então é uma montagem bastante interessante para você repetir nas suas pescarias também e ter bastante resultado aí com as iscas da Two Fish. Vamos que vamos, galera. Na próxima eu prometo que eu não vou perder o peixe, não. Vamos lá. Militec 1. A diferença entre prevenir e remediar. Aqui, a danadinha. Vem cá, garotinha. Vem cá, garota. Primeiro, né? Peixinho com muito custo. Nossa, nem fale, Pedro. Pedro, uma traíra não é grande, mas tá aí. Primeira. Maravilha. Vamos lá. Beleza, Pedro. Nervate. Fazendo Nervate tradicional. Eu não vou tirar ela daqui agora, porque do jeito que tá difícil, qualquer debatida dela escapar, eu me mato. Deixa. Isso aí, segura aí. Beleza, ó, pessoal? Primeirinha aí, ó. Tá aí, ó. Primeira traíra do dia. Aí, galera. Vai pra medição aqui. Vai lá. Então tá indo aí pra medição. O processo da prova, pessoal, pra você que tá em casa entender. É boca fechada. Olha lá, ó. Boquinha fechada. Rabo aberto. Isso aí. 42 e alguma coisa. 42 e alguma coisa pra nossa primeira traíra. Equipe aí. 53. Beleza? E agora, galera, lá, o vídeo tem que sair direto da régua pra soltura lá na água. Tá aí. Beleza? Vai pra água? Vai que vai. Vai que vai.
cá, garotinha. Tá aqui, ó. Mas foi que foi, ligeira que só. É isso aí, minha gente. Primeira traíra do dia, campeonato de Salto Santiago. Nós estamos levando um couro das traíras. Mas vamos lá. Vamos lá, de repente nós pegamos mais aí. Isso aí. Lá, ai, perdi de novo, cara. Tá brincando, Pedro? Não tô brincando, ela caiu na boca da traíra. Nossa, mãe. Não chegou no fundo, lá no raseiro. No raso, né? Eu vou meter a... Inacreditável, cara. Tá. Foi até embora o groove. Troca aqui, tu põe o preto, Pedro. Inacreditável, futebol peixe. Inacreditível, futebol peixe, meu. Mas eu vou arremessar uma superfície lá, cara. Vem? Eu vou arremessar uma superfície lá. Militec 1, a diferença entre prevenir e remediar. Pedrão. Boa, pai. Valeu. Tá me dando baile. Gente, tá sofrido hoje a coisa aqui, viu, cara? É, mas essa é maior que a outra. É maior que a outra, é maior que a outra. É, maravilha. Bonita traíra. Ah, segura a vara também que eu tinha. Ah, fica à vontade. Já vou pegar a régua lá, depois a gente faz o processo. Isso aí. Aqui tem um jeitinho pra pegar, né? Tem só que tem que tomar cuidado. Daí você segura ela tranquila aqui. Aí. Cuidar com o dente e cuidar com a guelra, né, pai? Olha onde que ela meteu o spinnerbait. Nossa. Pedro, eu vou ter que fazer uma botar o boga, tá, pra gente tirar sem machucar. Vamos cortar aí e já voltamos, pessoal. Isso aí. É isso aí, minha gente. Olha aqui, ó. Beleza? Vou fazer a cirurgia nela, que ela meteu o spinnerbait inteiro na boca. Olha lá, eu não vou botar o dedo ali porque não dá. Mas já te mostro. Olha aqui, minha gente, a situação tá complicada aqui, ó. Ela engoliu o spinnerbait inteiro, então o anzol tá lá dentro. Tive que trocar o alicate, porque aquele lá tá muito pequeno. Daqui a pouco ela fecha em cima do meu dedo aqui. Deixa eu ver se eu consigo alcançar o alicate. Aí. Calma, garotinha, que eu vou ter... Aê, aí, ó. Beleza. Aê. Muito bem, minha gente.
Nós vamos colocar ela. Não, vamos fazer a medição já, né, Pedro? Vamos, porque nós estamos fora do pesqueiro mesmo. Saímos um pouquinho aqui, uns 100 metros, então dá para fazer a medição e depois soltar. Vamos lá! Pode. Se você souber que você vai ser solta, cara. Você não ia fazer esse estágio, você acha a boca. Nossa senhora! Olha lá, pessoal. Boquinha fechada lá. 49,5. 49,5 para criança. Isso aí. Beleza? Boa. Tá pra água aqui. Daí ela vai direto pra água. É isso aí. Vai lá, guria. Vai lá, guriazinha. Vai, isso mesmo, cara. Muito bom, beleza. Mais um peixinho. Falta um. Vamos lá. Vamos lá, que de repente a gente pega mais um aí. Ah, trairinha. Ah, pega aí. Aqui é ela, aqui, Pedrão. Aqui é ela, Pedrão. Passa lá, passa lá, Pedrão. Aê, Pedrão, não escapa mais! 3x0 pra você, 3x0 pro Spinner Bait. Ai, ai. Boa. É duro mudar a tradicional, viu? Olha, olha. Tem hora que é ela aí, mesmo, Pedro, né? Não. Eu tô insistindo aqui numa montagem de soft o dia inteiro. Perdi um peixe no começo e depois apanhei até o final. Bom. Aí, Pedrão. Vou pegar aqui, pai. Tirar daqui. Boa. Maravilha. Aí, ó. Mais um peixinho. Não quer soltar. Agora essa é maior do que a primeira. Mais comprida, 43, ó. Ah, é. 42, 43, 49,5, foi isso? É. 43 essas. Boa. Aí, ó. Encostadinho lá. Beleza? Tá bem filmado. Joia. Agora vamos para a soltura. Deixa a régua aí, minha filha. Aí, Fragoso. Ah, foi muito rápido. É isso aí, né? Mais um peixinho solto. Beleza? E agora nós estamos indo lá para... Não é pesagem, viu, minha gente? Vamos apresentar a filmagem da soltura dos três peixes. É isso aí. Valeu, beleza, pai. Pedrão? Boa. Joia? Encerramos por aqui? Desculpe não ter ajudado hoje. É. Prometo vir na próxima. Tá. Encerramos por aqui? Hoje encerro, o campeonato está encerrado. Então tá aí, minha gente. Até a próxima aí. Valeu, galera. Um abraço. Até mais. Obrigado aí pela audiência. Obrigado aos nossos patrocinadores. Nos acompanhe nas redes sociais. E para você que quiser ver outros programas do The Conte Show de Pesca, acesse o YouTube lá. YouTube/DeContoIscas. É isso. Valeu? Aí. Valeu. Boa noite, galera. Até a próxima. Valeu. Até mais. Vamos duas, três vezes.
pelo Pedro e pelo Edson, patrocinadores do evento, donos da Deconto, ministros artificiais. Parabéns, pesada. Tá acirrado esse ano a competição, hein? Tá acirrado. Talvez fique mais um ano na mão desses meninos aí. Com 157,5 centímetros, uma equipe de shoppingzinho, o caboclo é um quebra-galho aí, ele pega e conserta o motor de todo mundo aí. Eu achava que ele era bom no conserto de motor, mas na peça não sabia que era tão bom assim. Equipe Motomec, cadê os outros integrantes da equipe Motomec? Tá aqui! Parabéns, piazada! Em quarto lugar, com 158,6 centímetros, para ver como o campeonato nosso. Calma, nasceu a criança. O parto normal. Para ver como o nosso campeonato é bem acirrado, o negócio aqui é por centímetros que decidem as posições. Com 158,6 centímetros, equipe 20, Galo Pegasus. Ah, rapaz. Pessoal, é com muita tristeza que eu vou comentar agora nesse terceiro lugar, porque isso aqui não é só o prêmio que está em jogo. Tem uma costela e uma cerveja, ainda tem que servir essa costela, e pelo jeito eu vou ter que pagar a minha equipe. Em terceiro lugar, com 159,9 centímetros, Maxu arremesso torto. Para estar entregando o segundo lugar aqui em Viola, a equipe com 160,10 centímetros. São um bom pescador lá, mentiroso, mentiroso. Encontramos o homem lá, estava com um cara bucha lá e falando que não tinha pego nada. Equipe da Lago Minerais. Agora é competição acirrada mesmo, negócio. Estou disparando na liderança aí, vou ter que treinar bem para a última etapa do pessoal que está aí para baixo, viu? Aqui é bonito. Aguenta o WhatsApp agora, velho. Aguenta o WhatsApp. Com 61,8 centímetros, maior traíra, Galinácio Burgo Diogo. Praga. Já pedi desculpa. Com 68,2 centímetros, a equipe número 2, MGN Fishing. Pra dar azar no meu. Parabéns, Gilmar, parabéns. Mas também o homem não sai, é puro umbigo lá, não sai da água esse homem aqui, viu? Tem um caboclinho aqui que é. Tá enrugado pra ele tanto pescar, viu? Parabéns, pesado. Num dia desse aí com muito peixe aí pra conseguir ficar em primeiro aí com uma média dessa aí, tem que estar de parabéns, viu? Hey, hey, hey!